Você que vem para o Show Rural não pode deixar de vir no stand do Sindicato Rural, parceria com a FAEP, porque é um dos mais movimentados da feira. Aqui, mais de 10 mil pessoas vão passar até a próxima sexta-feira. Sou Paulo Orso, daqui do meu lado, ele é o presidente do Sindicato Rural de Cascavel. Com essa parceria da FAEP, esse ano, mais de 100 caravanas de produtores e produtoras rurais virão para cá. Mas vindo aqui, o que eles vão encontrar, Paulo? Tudo bem? Tudo bem você, né? Na verdade, vão encontrar muita coisa, muita novidade. Às vezes a gente fala novidade, mas é uma coisa que ao longo da vida a gente vem sabendo. Tudo aqui que se passa é alguma coisa que nós temos no campo, que é que realmente nós temos que oportunizar para que o produtor saiba ou o controle, ou como ele pode ter mais uma atividade no campo. Por exemplo, nós temos as abelhas hoje trabalhando aqui dentro, efetivamente, abelha de ferrão, mostrando como que ela busca o pólen e como que ela produz o seu mel. Do lado nós já temos a formiga, que na verdade é uma cortadeira e que traz um prejuízo enorme para a agricultura, para a pecuária e até mesmo para o reflorestamento. Então aqui você vai conhecer como que começa o princípio de um formigueiro e como que você pode controlar esse tipo de coisa também. Tudo dentro da legalidade, ambientalmente correto, e para que nós tenhamos aí a oportunidade. E como Senar, que é o grande, vamos dizer assim, promovedor de tudo isso aqui, é o Senar. O que a gente busca? Capacitação. Por que a gente traz essas coisas? Para que o produtor tenha a oportunidade de conhecer a grade do Senar, saber que nós temos o curso de apicultura, por isso tem abelha, tem o curso da NR31, os cuidados e como ele controlar a formiga. Dentro disso tudo são treinamentos que se tem. Além disso, nós temos também outras coisas aqui dentro. Aplicação de defensivo, nós temos rapel, nós temos a recepção de todas as caravanas que são enormes, que virão, né, que nós estamos recepcionando. Nós temos como participar de uma revista, como que se faz uma entrevista, como ele participar disso. Tudo isso é muito importante e é aqui. Ele tem, além da polícia comunitária, que nós temos aí um projeto maravilhoso dentro do estado do Paraná, uma parceria grande com a polícia militar, isso é segurança no campo. Polícia que é extremamente importante. Completando agora um ano do escritório de compras, o primeiro do Brasil sendo exemplo e montado aqui em Cascavel, no oeste do estado do Paraná. Nós teremos também novidades durante o Show Rural falando do escritório de compras. O escritório de compra é outra coisa inédita no Brasil, que surgiu aqui, inclusive, no Show Rural, o ano passado, dentro de um grupo de estudo, que é o grupo gestor do município de Cascavel, onde diversos atores, entidades, enfim, públicas e privadas, fazem parte de um grande conselho. E aí se criou a oportunidade, vamos dizer assim, pô, mas não tem, tem escritório de compras, tem compra comercial, tem não sei o quê, por que não ter para o agro também? E aí surgiu o escritório de compras agro, junto com o Sebrae, o desenvolvimento dentro do sindicato que acolheu essa ideia e hoje, dentro desse Show Rural, nós faremos aqui o lançamento desse escritório e a primeira ferramenta, onde nós vamos credenciar praticamente todos os produtores, todas as oportunidades que vocês terão, na verdade, para colocar no mercado a produção em chamadas públicas ou privadas, dependendo da tua oportunidade. Além disso, nós teremos no futuro o grande fomento para que o pequeno produtor tenha a oportunidade de vender na chamada pública, mas ele possa produzir mais, melhor, com qualidade, para que ele atinja também a iniciativa privada. Isso tudo porque o Brasil é, sem dúvida nenhuma, a grande segurança alimentar do mundo. Obrigada, Paulo, pelas tuas informações. Convite especial para você, então, que virá para o Show Rural, principalmente você que é do Paraná. Vem conhecer o sistema sindical, vem conhecer os sindicatos rurais e vem conhecer também o sistema FAEP-SENAR, que tem muitas possibilidades de aprendizado, de conhecimento para você aplicar na sua propriedade rural. Fique sempre muito bem informado, fique com a gente aqui no Portal Sou Agro.